vem de tradição. Meus avós trabalhavam no bambu, pai. Trabalhar no bambu. Então é esse que está aqui. Cortado tudo no canivete mesmo, porque eu trabalho assim, não tem máquina nenhuma, não tenho. É só serrote manual, né? Aqui no canivete. Ó. Esse aqui é um tipo um vaso para flor. Olha, essa fenda aqui. Aí desce assim para ficar preso. Né? Isso tudo é bom. A pessoa aprender a fazer o arremate direitinho, né? Que tal você achou? Lindo. Obrigado. Isso vai saindo assim da ideia da gente mesmo, né? Mas não tive escola nenhuma para aprender nada disso. Não tive professor para isso, não. O professor era eu vendo meu pai fazer, que ele também não preocupava de ensinar a gente, não. Adoro roça. Como eu falo com você, que eu estou com 80 anos, ainda pego a enxada e o foice, ainda vou roçar ali o pasto e vou capinar meus quintais, os que estão aqui, planto moita de milho, essas plantas, tudo eu cuido. Ainda com esse bracinho mago que está aqui. Ah, comida na lenha é outra coisa, o angu, por exemplo. Porque o angu mexido no gás, ele não presta, ele não fica bem batido, né? Porque o angu é bom, ele é bom. Eu tenho ele em outro braço, eu vou fazer uma salvegada. Eu vou mexer pinga no peito, nessa casa que eu tenho. Pinga em mim, pinga em mim. Pinga em mim, mas nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Dá pra dançar o forró, não dá? Pra quem gosta, né? Esse aí é nosso Sérgio Reis, né? Canta essa música. É antiga as músicas, mas é mais gostado. O forró mesmo é esse aí, né? É assim. Custa cansar de trabalhar. Que tem gente que fala que eu tirei a minha fotografia e fiz o meu corpo por ele ali, fisionomia, que parece um pouco com o cabelo preto, né? Meu cabelo nunca branqueou, eu não sei o que é, que é assim, é preto toda a vida igual ali, né? O senhor não pinta?